Tô morto, mas passo bem. Não vai atualizar de um dia pro outro, galera. Infelizmente não vai. Infelizmente não vai atualizar um dia pro outro. Olha aí, mano, o Ravik andando de costa. O Ravik, olha o personagem do Ravik. Ravik tá andando de costa. Olha aí. Mohawker pra trás. De boa, Edmilson. Vai ficar da sua. Pode ficar de boa, maninho. Eu tô com a foto do Michael Jackson. Michael Jackson. Já. Parede. Bugando tudo. Aí, ó. Matar eu, branco. Tá me ouvindo? Ah, pelo amor de Deus. E aí, Edmilson, seja bem-vindo. Like. Que jogar suspeito de quê? Eu tô pistola mesmo. Corpo, vira tanta gente pra matar, fica matando eu. Olha lá, o branco, fora, tá fora. O Inner Slot, o bagulho tá fora, ó. É o branco, pelo amor de Deus. Pare com essa. Para com isso. Sai daqui, você tá errado. Vai dar merda. Entra sem nome aí alguém, só pra mim fazer um teste. Sabe por que a galera tá aparecendo em cima do bagulho? É porque, galera, não atualizou. Vocês têm que atualizar o de vocês aí. Não apareceu para atualizar. Vamos, galera. Falta dois aí, ó. Galera, entra aí. Como pode isso, meu Deus? Falta duas vagas. Mais pra trás. Exclui o que você já passou lá. Mostra isso. Galera que vai chegando, se inscreve no canal, não é inscrito. Like aí, hein? Postor se revela aqui, hein? Você já foi também? Ah, eu acho que já foi também.
É a mesma coisa. Não dá pra ver o impostor, mano. Como a gente vai saber quem que é? Vai, fecha a porta aí. Nossa, velho. Nossa, o bagulho tá muito bugado, cara. Cadê a guilda? Tranca a porta. Não dá pra ver o impostor, mano. Esse aí não tem também, né? Tem que ver qual os... Olha o cara andando pra trás! Inclui as coisas que já usou. Galera que vai chegando, se inscreve no canal que não é inscrito. Like, like, like aí, hein? Não dá pra ver o impostor, mano. Por favor, você consegue fazer lá de um bloco, mas ninguém vai querer. Não dá pra ver o impostor. Me matou parado, velho. Pode, Manu. E aí, Emily, seja bem-vindo. A atualização inclui uma Walker Creek. Inclui mesmo. Galera, vai chegar, se inscreve no canal que não é inscrito. Nicolas saiu, Gil, ADM é ventilação. Eu tô morto. O Meca, já que você dá, galera, o Among Us implementou, como fala, o Mawalker no Among Us agora. Agora você pode andar pra trás. E esse Solange Mato, esse aqui, ó. Esse bagulho de chat tudo em inglês. Tem necessidade nenhuma, mano. O que era pra fazer, não fizeram. Não lançaram nenhum mapa novo. Não lançaram nenhum anti-hack. Não lançaram nada. Só estragou o que tava bom. Mowalk é aquele passinho. Au! Pra trás. Pam, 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 pam. Cara, lá eu quero isso, cara. Manemal queria um novo mapa. Eu queria, sabe o que eu queria de verdade? Um anti-rank. Muito bom, já era. E aí, Gustavo Marinho, fala.